mesmo? Qual que foi a atividade mesmo? Foi a atividade da gincana sobre o sal. Certo. Qual que é a importância de você saber isso? O excesso de sal no corpo ele pode causar várias doenças, como a pressão alta, a desidratação, que pode causar a velhice mais cedo, e o problema assim, no caso, a pedra de rins. E aí, o que aconteceu aqui agora no parque? Nós fizemos uma gincana que o objetivo era tentar derrubar o pote de sal, mencionando que ele era ruim para o nosso organismo. Certo. E o que você aprendeu com isso para sua vida? Que um excesso de sal no corpo não faz bem para a nossa saúde. Você vai comer menos sal na salada agora? Vou. Então beleza. Abraço. Oi, tudo bom? Tudo. Qual é o seu nome? Thaís. Thaís, o que você está fazendo com esse copo na bandeja? É da atividade que o professor fez com a gente sobre as aulas que a gente tivemos. Ah, é? E por que essa bandeja e esse copo d'água? Porque para levar a importância da água para a nossa vida e que a água transporta oxigênio e nutrientes, auxilia na digestão. Junto ao nosso organismo. Beleza, e o que aconteceu na quadra agora? Uma gincana sobre as atividades. E o que era essa gincana? Quem transporta água? Sim. Como é que era? Ah, foi super difícil, porque a gente tinha que passar entre os obstáculos e não podia derrubar água. Certo, e o que você aprendeu com isso para sua vida? Aprendi que a gente tem que consumir mais água. É? Uhum. Você bebe pouca água? Não. Não, bebe muito? Ah, é bom para você então. Tchau. Tchau. Eu sou a Júlia e a gente fez uma parte da gincana na cantina que era de degustação. Na de degustação a gente ia pra conhecer mais o paladar, tipo, teve várias frutas e verduras, teve cenoura, tomate, caqui e diversas outras frutas. E quem acertasse, quem ia ficar com o olho vendado, a pessoa ia ingerir a fruta e tinha que acertar qual fruto que era. Ah, é? É. Foi muito difícil? Não. E deixa eu tentar adivinhar qual é essa fruta. Não. Então tá essa bom. Minha. Essa é sua. Tchau. Tchau. Nós fizemos um cálculo do índice de massa arbórica, que é o cálculo para você descobrir se você está saudável, levemente acima do peso, no peso ideal, ou assim, bem acima do peso, da obesidade. Fez parte da gincana? Fiz. E você venceu? A sua equipe venceu? Ah, infelizmente não. Fica para a próxima. É. Então, beleza. Tchau. Tchau.